Mandaram as fotos, os amigos aí mandaram as fotos por e-mail, pelo WhatsApp, das crianças, dos filhos. Então eu vou estar colocando um videozinho aqui, tá aqui, tá em seguida aí, continua vendo o vídeo. E coisa linda, eu vejo as crianças aí pescando essas coisas, isso aí é pra mim é uma alegria enorme. Eu gosto demais de criança, gosto mesmo. Tá, hoje mesmo acabei de mandar um abraço pra um amigo meu que eu fiz aí, também pela internet, lá de Itapurada, cidadão do Gabriel. Beleza? E é isso aí, tá colocando aí em seguida aí as fotos das crianças, aí, o nome das crianças, as fotos que os pais mandou. Chico, parabéns aí, e não só para eles, mas a todos os pais do canal aí, que gosta de pescaria, que incentiva os filhos, isso aí é maravilhoso, é uma educação fora de chefe, é uma educação. A criança que segue e pega o seguimento do pai, que gosta da pesca, pratica a arte da pescaria, isso aí é maravilhoso. Não tira as crianças aí que tá aprendendo coisa ruim da cidade. E parece uma coisa, meu pai sempre falou, criança que gosta de pesca, gosta da natureza, gosta do mato, é outro coração. É outra coisa, não vai perder pro lado ruim de jeito nenhum. Com certeza, você pode ver isso aí. Criança quando é educada, desde pequenininho, já gostado de pesca, aprender as coisas simples da vida, essas coisas aí, a criança não vai perder pro outro lado, nem de jeito nenhum. Beleza? Independente se você mora na cidade grande aí, você pode estar incentivando ele aí, gostar da natureza, do mesmo jeito. Assim. Tem vídeo na internet, tem... Leva aí para algum lugar, na chácara, leva para pescar, leva no zoológico, direto, entendeu? Isso é maravilhoso, tá bom? Tem as outras coisas aí, né, da vida, shopping, jogo, essas coisas, mas aí, fala assim, é outra coisa, tá bom? Tá a dica aí, segue o vídeo aí, olha lá!